de TVSPN, a participação da Amanda, do Posto Sebrae de Santa Cruz. Amanda, uma homenagem, uma palestra, o que o Sebrae, a Associação Comercial, preparou para as mulheres que estão aqui com você? Bom, como de quase todo ano, quando a gente faz um evento, trata com uma mulher dividida, mas uma das mulheres, e eu tenho, né, aqui, devido ao feriado, hoje a gente vai ter uma palestra de mulheres e lideranças e seus desafios, e depois servindo um café. E o objetivo desse café é para interagindo as pessoas que estarem fazendo meu show de simples. Nada mais é mesmo para ver o mesmo médico como uma data tão importante. Quais as mulheres foram convidadas para participar dessa lista, não? Todo tipo de empregado, independente do âmbito de atividades, colaboradores e para voltar ao público em geral. A importância de um evento como esse é mulher? Incentivar as mulheres, colocar as suas ideias em prática, que sempre são bem sucedidas, e aumentar também a pessoa entre as empregadas que estão aqui hoje. Nos anos anteriores, a gente pode agradecer também pela participação das mulheres que têm aceito o convite e têm participado, têm deixado ainda essa noite mais bonita. Com certeza, nós temos 90% da participação, a gente nunca consegue atingir 100%, mas eram vagas limitadas, sem vagas, nós tivemos 97 confirmações. Na WebTV-SPN, a participação da Amanda, do posto do Sebrae de Santa Cruz do Rio Pardo. Na WebTV-SPN, a participação da Adriana Monteiro, consultora do Sebrae, que vai realizar a palestra das mulheres de Santa Cruz nessa noite. Adriana, gostaria que você falasse um pouquinho dessa palestra, do tema. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui em Santa Cruz do Rio Pardo, representando o Sebrae em uma palestra muito importante na Amazônia das Mulheres. O nosso tema é Mulheres na Liderança do Brasil. A gente vem falar um pouquinho da mulher no comando, da mulher no centro de empresária, do dono, do seu liderado, das equipes. Falando um pouquinho sobre treinamento, assim, as oportunidades da mulher no mercado. Enfim, incentivando essa mulher cada vez mais, porque tem espaço na liderança, seja ela na instituição coletiva, na empresária, na instituição. A mulher empresária já conquistou os direitos do homem empresário, Adriana? Já nós temos uma pesquisa que comprova que a mulher tem aumentado a sua participação como empresária. 53% dos 2009 a última decente são mulheres como empresárias, 57% dos homens. Ou seja, nós estamos progredindo em questão de comando e mulheres sendo vendedoras de empresas na condição. A mulher está avançando sim, mas eu falo que nesse processo, não existe uma comparação de melhor ou pior, mas sim de ambos terem a competência em momentos que tem que ser homem e momentos que tem mulher, mas a competência prevalece o sexo, seja homem ou mulher. E é uma homenagem, não está dando uma homenagem à mulher, na questão da liderança, e tanto que são homens. E já está aí para dizer o motivo dessa vez? Olha, as mulheres estão buscando oportunidades. Estão abrindo seus negócios através de pesquisas, entendendo que aquela empresa está vindo por uma oportunidade no mercado, não por uma necessidade. Estão buscando aí equiparar tanto a sua atividade familiar quanto empresarial. E, no fundo, tem uma coisa de marido, com certeza. Então, elas estão buscando, isso mostra que elas estão também pesquisando, planejando para ocupar o seu espaço de forma cada vez mais profissional. E no mercado em geral, a gente sempre vai falar que o salário das pessoas, das mulheres, ainda é menor que dos homens, que de repente no mesmo caso. O que acontece? Tem pesquisas, eu não vou ter encontros assim, da nossa sociedade. Eu já vi a respeito, e realmente ainda tem uma situação diferente de homens. É hora de mostrar que a competência tem que fazer isso certo. Mas também as mulheres, essa batalha, para mostrar que não é certo, mas sim a competência. E o fato de hoje o país mais alto, o cargo político do país, ser ocupado por uma mulher, pode ainda ajudar nessa batalha? Eu acredito que sim. Hoje ter uma mulher na presidência mostra que as mulheres podem vencer essa desafio, que eles não têm o nosso talento. O primeiro desafio é a auto-superação, né? Que está em situação. O líder tem que ser uma pessoa autoconsciente. O ser independente é homem ser mulher. Cada vez mais fortalecer isso nas mulheres que ocupam seu espaço. Assim como a Dilma foi com o presidente do Brasil. Muito obrigado pela sua participação aqui no Santa Cruz. Eu que agradeço, obrigado a todos.